O propósito deste canal foi, é e sempre será ajudar na compreensão deste momento pelo qual estamos passando e que mudará as nossas vidas para sempre. Estar ciente e consciente de quem somos, que tudo é energia e se conecta, é muito importante. Há mais ou menos um ano, tínhamos outra equipe no canal, mas infelizmente, mal entendidos, mágoas, ressentimentos nos afastaram. Hoje não temos mais contato com essas pessoas. Na época também, várias informações chegaram e alguns ficaram assustados com ataques energéticos, com medo de continuar no grupo, com medo que atacassem membros das suas famílias, enfim. Cada pessoa tem o poder de escolher o que é ou não melhor para si. Mas recuar no processo de despertar, desistir, principalmente agora, retirar-se com medo de ataques, inseguranças e preocupações com mais energias, não ressoa com quem está expandindo a consciência. É claro que precisamos nos proteger e não ir além do que for orientado, mas também está claro que estamos suscetíveis a ataques por parte de informações que, além de truncadas, estão infectadas por energias negativas e por pessoas que também emitem uma energia muito, muito nociva e infectam os outros. O que fazemos aqui é algo sério, comprometido com a verdadeira luz. São horas produzindo um conteúdo, um vídeo, curso, para que possamos entender de uma vez por todas o que está por vir. Mesmo que não seja tridimensionalmente agradável, será um amanhecer para a humanidade. Sair da escuridão e ver a luz pode ser assustador. A paisagem pode ser confusa. Mas se fomos chamados, estamos sendo protegidos e amparados. E é nisso que todos precisamos acreditar. Qual o propósito dos ataques energéticos sobre nós? Impedir que façamos o que fomos chamados para fazer. Impedir que sejamos quem devemos ser. Muitas pessoas estão tão corrompidas com as falsas informações e ilusões que, humanamente, é impossível tentar conversar ou argumentar mostrando isso a elas. O universo se encarregará disso, não é a nossa tarefa. Não com essas pessoas que serão tratadas com firmeza, mas com extremo amor. O que puderem fazer para interromper os nossos processos, acreditem, farão. Muitas pessoas poderiam estar despertas agora, mas ainda não conseguiram porque estão sendo impedidas. Por quê? Porque se não despertarem, não sairão do lugar, não ajudarão outros e nem entenderão o que realmente é o sistema e como ele os controla. Spina disse o seguinte: o julgamento diz tudo sobre aquele que está julgando, e nada sobre o que está sendo julgado. Já outra frase que ouvi é: o que Pedro fala de Paulo fala mais de Pedro do que de Paulo. Precisamos sair da armadilha do julgamento, da crítica, de revidar em relação a assuntos cujas opiniões são diferentes da nossa. Precisamos nos fortalecer todos os dias, e isso é responsabilidade nossa, não de outros seres multidimensionais positivos ou de outros humanos. Aprender a nos proteger também. Quando um grande ataque me atinge, por exemplo, a ponto de me deixar de cama por dias, totalmente sem energia ou ânimo, me torno vulnerável. Os piores pensamentos surgem de todos os tipos, mas a decisão de abrigá-los na minha mente é minha. O último foi tão forte que me tirou do eixo, mas uma querida amiga irmã me ligou e suas palavras foram super abençoadas. Me fizeram ver o que eu não estava conseguindo enxergar naquele momento. As forças foram voltando,
tudo foi normalizando e me sinto mais forte. É assim que o universo funciona. Você não vai ser poupado de pequenos, médios ou grandes ataques energéticos, mas terá sempre apoio, ajuda, amparo, mas precisa agir e não se deixar ficar no chão. E mesmo quando perdemos o rumo, alguém é enviado para nos orientar e levantar. Portanto, para viver os seus processos nesta dimensão, além de precisar da sua consciência, você precisa de coragem. Não navegamos em águas mansas há muito tempo, mas nem toda dor vem para nos ferir. Algumas vêm para nos ajudar a evoluir. Ataques são reais, não são fruto da imaginação de gente que vive no mundo da lua. E não importa de onde venham, podem ser fruto de seres inter ou multidimensionais, pensamentos maus enviados por outra pessoa em sua direção, pessoas dotadas de um poder maligno, querendo controlar sua mente com ataques verbais, feitos por humanos para desestabilizar sua frequência. Não tem como fugir deles. Faz parte. Mas conforme eles chegam, vamos aprendendo a construir um escudo de proteção cada vez mais forte e eficiente. Se estão impondo oposição ao que fazemos, estamos no caminho certo. Se estamos fazendo a diferença ou a caminho disso, nos tornamos alvos. Eles sabem exatamente quem somos, pois nos enxergam como somos, não na nossa forma física tridimensional. Conseguem ver o nosso padrão de frequência vibracional, nossa aura, e quando surge uma chance, aproveitam. Como enfrentar tais pessoas usadas intencionalmente para nos fazer parar? Com força, com energia. Você pode ser da verdadeira luz, mas espera um pouco. Você não tem a menor obrigação de aceitar esse tipo de coisa. Não é algo que devamos suportar e carregar nas costas. Precisamos agir, fazer algo e rápido. Muitos estão passando por uma depressão. Não menosprezamos tratamentos tradicionais, mas grande parte desse sentimento negativo é falta de vontade de trabalhar em si mesmo, em passar por uma terapia, tomar uma decisão. Hoje vou mudar a minha vida. Vou levantar usando o resto de força que me resta e vou lutar por amor a mim. Quando chegamos no fundo do poço de uma depressão, podemos desistir de tudo ou, já que acreditamos que não temos mais nada a perder, podemos levantar a cabeça e lutar. No meu caso, valeu muito a pena e nunca vou me arrepender da decisão que tomei. Saiba que esta 3D envolve um ambiente naturalmente denso, mas que está conectado a outras energias. Então, pare de tentar entender o que aconteceu e lute. Faça uma meditação de proteção, converse com Deus, com todo, a fonte criadora. São a mesma energia, acredite. Levantar e tomar um bom banho morno já faz uma grande diferença. A água tem propriedades curativas e com a sua mentalização positiva, levará muita coisa ralo afora. Em uma meditação, sentado ou deitado, da forma que lhe for orientada a fazer, arranque com todas as suas forças esses parasitas mentais, toda essa porcaria que jogaram em você e que está te travando de ser quem deve ser e fazer o que deve fazer. Trabalho em um lugar que se localiza dentro de um shopping. Há alguns meses, havia uma loja de móveis que fechou e atualmente é uma loja que apresenta trabalho de artesãos. Foi lá que fiquei extremamente feliz quando encontrei vários tipos de cristais em uma bancada, tanto polidos como em forma bruta, e comprei os que me foram orientados a comprar. Um deles nem conhecia. Depois, fiz uma pesquisa e descobri que é uma jaspe oceânica.
rara, com propriedade de abrir a percepção e elevar o humor, vibrando positivamente, permitindo ver os problemas sem aquele drama que a nossa mente racional nos leva a fazer. A energia da jaspe oceânica nos devolve a alegria. O que você precisa, você vai receber. Não recebemos tudo o que queremos, mas tudo o que precisamos vem na hora certa. Não receba pacotes de energia negativa. E se recebeu, jogue fora, não abra. Você estará sempre passando por ataques energéticos ao longo da sua vivência aqui. Portanto, a alternativa que você tem é não lutar ou lutar pelas suas energias e vencer. Não é algo feito com ódio, vibrações negativas ou como alguém que descarrega a sua raiva em um saco de pancadas. É algo quântico, está relacionado ao universo, às forças que nos cercam. Não somos mais as mesmas pessoas, lembre-se sempre disso. Se você está perdendo o sentido da vida e achando que nada mais tem graça, esse é o momento da sua virada. Citei a meditação, mas cada pessoa pode ser orientada a se proteger de outras formas. É algo pessoal, orientado pelo seu eu superior. Se usar cristais, use-os com a sua energia e intenção. Nunca os empreste ou os deixe na mão de outras pessoas. Eles são seus, carregam sua energia e se conectam com você. Não importa o método que use, vai ajudar no seu crescimento e mudança. Se você ainda usa algum ritual de proteção, saiba que o ritual em si não significa nada, mas a sua fé e envolvimento pessoal no que estiver fazendo fará a diferença, vai ajudar. Rituais não diferem muito das velhas crenças, mas se é algo que te ajuda, faça. Se cristais, orgonites que transmutam energia são usados por você nesses momentos, continue usando. O importante é a energia, a intenção da sua energia. Visualize ondas de energia positiva passando pelo seu corpo, eliminando as negativas. Visualize também qualquer sentimento negativo como se fosse um alvo e direcione sua energia para ele. Toda intenção maligna e maldosa contra você será neutralizada. Não existe um método ou fórmulas prontas para proteção energética. Use sua intuição e sua conexão com o todo. Isso é estabelecer limites. É estar consciente e entender que você comanda o que fazer com o que vem em sua direção. Absolutamente tudo o que existe dentro da minha casa tem a minha energia e aprovação. Se algo me incomoda, me chama a atenção, faço uma leitura energética e se for algo negativo, vai para o lixo. Precisamos honrar nossa herança primordial e manter nosso espaço limpo enquanto seguimos em frente em nossos processos. Sua casa é seu espaço sagrado. Sua mente é seu espaço sagrado. Muitas vezes, silenciar é descobrir que temos um paraíso à nossa disposição onde podemos existir, nos realinhar e nos reabastecer para enfrentar o mundo do lado de fora. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Muita paz, muito amor e muita, muita luz.